Estamos de volta, o líder Piauí, e aqui conversando comigo o médico psiquiatra Samuel. Samuel, roda da vida. Preencheu a roda da vida, olhou um pouquinho como é que está aí, se deu nota em alguns aspectos da sua vida. Mexeu um pouquinho com a tua zona de conforto, Samuel? Sem dúvida. Não é fácil falar sobre si, né? É. Principalmente quando você está acostumado a estar do lado da mesa em que você ouve os outros não é ouvido. Então, realmente, quando você se coloca aqui no divã, é uma situação um pouquinho diferente. Mas, enfim, é legal a gente falar da gente, porque a gente tem a oportunidade de estar fazendo uma autorreflexão, de estar se percebendo. Sim. Né? Então, eu acho que foi você uma falou da experiência questão, no bloco anterior, você falou do autoconhecimento, né? Da importância do autoconhecimento. Exatamente. E a roda da vida nos permite ter um pouco esse autoconhecimento. É, temos que perder esse medo, viu? Isso é hoje uma coisa fundamental para o ser humano. Ele conhecer, não só hoje, o próprio Sócrates já dizia, conhece-te a ti mesmo. Né? Então, já vem de muito tempo isso. Com certeza. E se você perguntar às pessoas se elas querem melhorar a vida, elas querem. Mas quando precisam se conhecer, elas fogem um pouco disso. Resistência. É, verdade. Vamos então ao teu resultado. Vamos falar um pouquinho da nota máxima e da nota mínima. Você deu nota 9 na área do familiar e na área de desenvolvimento pessoal. O que, é que você tem feito aí para manter essa nota 9? Olha, eu acho que a família ela é a base de tudo. Apesar da gente estar passando por um momento de transição na sociedade em que a família ela está ganhando novos valores, está ganhando novos formatos. Essa questão do desenvolvimento pessoal, eu já iniciei isso muito cedo. Exatamente essa busca do autoconhecimento. Até porque a minha adolescência, ela foi, não, acho que como a maioria dos adolescentes, ela não foi uma adolescência fácil do ponto de vista psicológico. Sim. Esse momento de transição ele é um momento complexo e difícil. Então, eu tive bastante ansiedade, né, quando lidava com essa questão de vestibular, depois, mesmo durante a faculdade, essa coisa da competitividade, isso não é fácil lidar com isso quando você ainda não está plenamente amadurecido, né, o lado emocional. Sim. Então, eu já percebi a importância nessa época, então eu já comecei isso muito novo e continuo até hoje. Ou seja, você acabava utilizando a parte familiar para também buscar o desenvolvimento pessoal. Também, perfeito. Exatamente. É uma boa estratégia. A família é o porto seguro. Sim. É onde você realmente sente que tem um lar, onde você sente que tem uma raiz. Tanto é que eu nunca quis sair do Piauí. Tive várias oportunidades, né? Fiz cursos em São Paulo, fiz cursos nos Estados Unidos, tive a oportunidade de conhecer outros países, mas sempre a minha vontade é de voltar para o Piauí. Mesmo com todas as dificuldades que o Estado enfrenta, mesmo com a pobreza, mesmo em não ser um centro de referência da produção de conhecimento, que é uma coisa que normalmente quem é médico, quem estuda, né, busca preza o tempo muito. Todo. Né, então eu acabei indo buscar isso fora, mas sempre retornava por conta da família. Então essa ligação com a família hoje realmente eu fazia sinto, você voltar. Faz eu voltar. Inclusive com a cidade natal da minha mãe, que é a Regeneração, que também é uma cidade que eu sinto como minha também. Você acabou passando parte da tua vida lá também, né? Me desenvolvi durante a infância lá. Então, assim, eu sinto essa necessidade de estar próximo aos meus familiares, de manter essa conexão e de uma forma bem, digamos assim, bem material mesmo, bem física, de estar próximo. Não adianta ficar se relacionando à distância, por WhatsApp, por Facebook, não. A gente tem que se encontrar, nós temos que conversar, se abraçar. Poder da presença física, Eu prezo muito por isso. Isso é importante. A nota menor, a mínima que você deu foi nota 5, entretenimento e lazer e relacionamentos. O que está faltando nessa área? Essa parte do entretenimento e lazer, o que está faltando é tempo. Mas, tempo, bendito tempo. Todo mundo tem essa queixa com o tempo. Mas, né? Assim, eu tenho algumas atividades de lazer. Eu tenho um grupo de amigos, né, que se encontram às quarta-feiras para jogar um vôlei de areia. Um deles vai ser seu próximo entrevistado, que é o Christian Paes. Já está ali, encontrei com ele nos bastidores. É meu grande amigo, o Kiki. Então a gente joga o vôlei e eu tenho também os cavalos, que sempre final de semana, não dá para ir todos, mas eu sempre busco. É o momento onde eu consigo fazer uma que acaba sendo uma parte de lazer. Bem grande. E assim, se você pudesse aumentar, o que estaria faltando para poder aumentar isso? Uma outra atividade de entretenimento e lazer ou aumentar o tempo com... O que eu gostaria hoje de fazer para aumentar meu lazer seria viajar. Viajar. Para fora, sim, conhecer outros locais. Já conhece os Lençóis Maranhenses? Ainda não, mas estou planejando. É um paraíso lá. Planejando. Lençóis Maranhenses é um lugar maravilhoso. Apesar do Piauí ter grandes lugares ainda que realmente merece ser conhecido, mas os Lençóis Maranhenses também... Coincidentemente, recentemente eu estava fazendo um plano para exatamente lá. Coloque na sua agenda, vale a pena.
E os relacionamentos? Você tem amigos de quanto tempo já, Samuel? Cultiva amigos já de quanto tempo? Olha, os meus amigos... Eu tenho um amigo ainda do Dom Barreto. Dom Barreto. Tenho um amigo do Dom Barreto, doutor Daniel Siqueira, que é cardiologista. A gente estudou junto, Dom Barreto, estudamos junto no Diocesano. E nós nos relacionamos até hoje. E ainda estão na mesma profissão, praticamente. Com certeza. Né? Pois é, acabaram seguindo os mesmos caminhos. E meus amigos do Diocesano... E o que está faltando para aumentar essa nota? Ora, quando você falou relacionamento, eu tinha entendido mais a parte, não foi de amizade, foi de relacionamento amoroso. Inclui tudo, né? Essa questão de relacionamento amoroso é uma coisa assim, um pouco complexa, né? Exatamente porque o mundo hoje, ele está passando por essa mudança desses valores e eu ainda estou um pouco preso aos meus valores mais antigos. Sim. Então, essa transição, às vezes você se sente meio que um pouco perdido, meio que um peixe fora d'água. Em alguns momentos, mas eu acho que o que está faltando mesmo é encontrar uma pessoa que tenha as mesmas afinidades. Sim, claro. E que tenha os mesmos planos para o futuro. Eu acho que a coisa mais importante do relacionamento é as pessoas estarem sintonizadas, né, na mesma frequência, no sentido de andarem juntas. Perfeito. A partir do momento que você começa, né, cada um puxar para um lado, exatamente, realmente vai até essa dar divergência. É muito complicado a manutenção dessa relação. As pessoas às vezes têm uma falsa sensação, e existe até um ditado muito popular, que os opostos se atraem. Isso não é verdade, principalmente em relação aos relacionamentos. E eles podem, né, até se atrair, mas não se mantêm juntos. Não se mantém. Porque também tem uma lei espiritual que diz que semelhante atrai semelhante. Essa aí eu acredito mais. Mesmo quando os opostos se encontram, para eles poderem continuar se perpetuarem, exatamente, eles precisam se assemelhar. Porque, na verdade, essa lei dos opostos se atraem é uma lei física. Sim. E semelhante atrai semelhante é uma lei espiritual. Sem dúvida. Então, você pode se atrair fisicamente pelo teu oposto, mas a atração física não é o que mantém um relacionamento. Não é. Tem algo a mais aí. Certamente. Né? Você tem uma especialização na área de neurociência, né? Isso. Como é que foi essa passagem aí? A neurociência hoje está inclusive revolucionando um pouco essa visão da medicina em si. Né? Hoje a medicina já está incluindo a neurociência, já está aceitando mais a neurociência. Como é que foi isso? A neurociência, na verdade, é o seguinte. Imagine quando as pessoas me perguntam, o que é a mente? E você procura e diz assim, mas não sei definir mente. A mente é o espírito. Normalmente, o próprio dicionário define a mente como uma característica do espírito. Mas, na verdade, a mente, ela é a função do funcionamento do cérebro. Imagine, por exemplo, você, a respiração. Você consegue ver a respiração, definir a respiração? Ela é a função, o funcionamento dos pulmões. Sim. Mesma coisa é a mente. Ela é o resultado do funcionamento do cérebro. Só que isso foi descoberto recentemente. Sim. Algumas décadas de anos atrás. Não se sabia disso. Até porque o cérebro é um órgão muito estático. Às vezes, como eu digo nas palestras, é um órgão meio sem graça. Porque ele não tem movimento como os pulmões, como o coração, Sim. que chama mais atenção. Então, nunca ninguém atribuiu uma função tão nobre a um órgão aparentemente tão... estático. Tão, sem presença. Apesar dele consumir 20% de toda a nossa energia Exatamente. Diariamente. Então, né? A neurociência hoje, ela estuda o comportamento, ela estuda essas funções mentais através de entender o funcionamento desse cérebro. E isso tem trazido um conhecimento muito grande, porque desmistifica, né, muitas ideias que se tinha sobre a mente e que hoje a gente sabe que, enfim, o conhecimento científico tem mostrado o contrário. Hoje você é um líder, você representa hoje uma categoria. Quais são os principais desafios que você enfrenta nesse papel de líder dentro do Sindicato dos Médicos? A medicina, ela vem passando por grandes transformações. Uma medicina de 30 anos atrás não é como a medicina de hoje. Então, hoje, antigamente, o médico, ele era um profissional liberal, ele se relacionava com seu paciente sem intermediários. E antigamente, para você ser médico, você tinha que ser realmente uma pessoa altamente qualificada. Então, as grandes mudanças que a gente vem percebendo hoje é na presença dos intermediários. Então, hoje existem vários intermediários entre o médico e o paciente. Os planos de saúde é um bom exemplo. Isso vem atrapalhando muito essa relação, porque muitas vezes o médico não está satisfeito, o paciente também não está satisfeito, e tem um intermediário que dita as regras de como é que aquela relação deve ocorrer. Sim. E isso hoje é uma coisa que nos preocupa muito. Nós temos tentado ver como o futuro vai caminhar e tentar uma solução para esse conflito,
que é um conflito que já vem há muito tempo e que ainda vai persistir. E a outra grande dificuldade que a gente vai observando hoje é nesse interesse que existe, né, por a saúde, pelo médico ser um profissional muito, digamos assim, especializado, uma pessoa que bem diferenciada, e obviamente isso tem um custo. E a nível de saúde pública, existe uma campanha muito forte no sentido de baratear essa questão da saúde pública, e ela tem feito isso basicamente em cima do trabalho do médico, tentando proletarizar o médico. Isso hoje é uma coisa que a gente luta, que a gente não aceita. A gente observou aí, né, o governo federal com muitas medidas antimédicas, e a gente vê isso como um absurdo. Por quê? Porque a qualidade da saúde acaba caindo, e quem sofre no final também é a população, que recebe um mau atendimento, que recebe um atendimento errado e está colocando a sua saúde em risco. Então, esse tipo de coisa a gente não pode aceitar. E fora a questão da educação médica. Então, hoje, realmente, a abertura de forma indiscriminada de faculdades, faculdades que, às vezes, não têm um hospital. Você imagina, como é que um médico vai aprender a clinicar assistindo aula num quadro, sem pegar no paciente, sem estar lá no hospital? Sim, a parte prática, a né? A base da medicina é a prática. A residência médica, que é onde o médico refina todo o seu preparo, ela é uma especialização em serviço. Então, ela é toda feita em trabalho. Então, é uma coisa inaceitável esse descaso que está sendo tratado na medicina, tentando popularizar ela, acreditando que isso vai trazer mais saúde para as pessoas, pode trazer mais acesso. Mas isso não quer dizer que vai trazer acesso com qualidade. Sim. E isso é muito preocupante. E o que fazer para melhorar isso, Samuel? Hoje, o que nós estamos fazendo as entidades médicas é exatamente tentando criar, né, esses parâmetros, essas referências, para que essas faculdades não sejam abertas de forma indiscriminada, que haja uma fiscalização dessas faculdades, tenha critérios para que se abram, para que elas possam ser abertas. E já existe hoje uma discussão sobre a questão de fazer uma prova, tipo a da OAB. Sim. Para que o médico, quando se forma, para ele poder exercer a medicina, ele realmente comprove... Comprovar que realmente tem um conhecimento adequado. O seu conhecimento. Então, assim, isso é uma coisa ainda polêmica, uma coisa que ainda está em discussão, mas algo precisa ser feito. O que nós não podemos permitir é essa tratar a medicina com esse descaso, né, e achar que é uma profissão banal. Não é, é uma profissão... que deve ser respeitada. O médico é um profissional importante para a sociedade. O médico é aquela pessoa que, na hora do seu maior desespero, é aquela pessoa que tem que estar ali do seu lado. Então, ele tem que ter boas condições de trabalho, ele tem que estar em boas condições psicológicas. Tem que se utilizar do conhecimento que ele tem para cuidar daquilo que ele tem mais valioso, né? Que é a sua vida, a sua mente, a forma de trabalho. Bom, parece até algo muito distante, né? Você falando assim, eu acho que a população que escuta isso, vocês falando, parece um pouco distante essa perspectiva de melhorias nesse aspecto, né? Porque isso já vem de muito tempo, né? A gente já percebe questão já de muito tempo. O grande problema é, como eu falei, quando você começa a ver a medicina como algo comercial. Não pode. Medicina não é comércio. Medicina não pode ser vista como algo comercial, né? O médico não é que ele quer ser rico, ele quer ter uma vida boa, ele quer ter uma vida com estabilidade. Quem está olhando para a medicina dessa forma? As entidades médicas hoje já conseguem enxergar isso, os próprios médicos, né, já vendo a situação que eles se encontram hoje. Hoje muitos médicos passam, né, já por dificuldade em relação exatamente à questão de se inserir em mercado de trabalho, em relação a essa questão da falta dessa estabilidade, né, quando ele tem algum problema de saúde e aí ele não tem a quem recorrer, ou então quando ele chega no final da sua vida, quando vai se aposentar, que aí ele para de trabalhar, quer dizer, ele só está conseguindo produzir enquanto está trabalhando. Sim. Então, assim, uma série de dificuldades que hoje os próprios médicos, eles estão primando mais por essa estabilidade, para que eles possam, obviamente, ter uma vida mais, com mais segurança, com mais certezas, e desempenhar o trabalho dele de uma forma melhor, mas de forma mais tranquila e com mais saúde mental, como você mesmo colocou. Perfeito, Samuel. Para a gente encerrar, eu quero te dar aqui de presente o meu novo livro, chama Meu Guru. É um livro que está aí em todas as livrarias. Você pode encontrar no site da Americana, do Submarino, da Cultura, que eu tive a alegria de escrevê-lo dentro de um trabalho que nós realizamos no Brasil e na Europa, que é o DL, que é um treinamento, desenvolvimento e liderança. Tem um pouquinho também de neurociência aí. Você, como estudioso, como médico que estuda neurociência,
vai encontrar um conteúdo aí que vai se identificar bastante, tá bom? Quero te agradecer também pela tua participação. Eu acho que o nosso telespectador encontrou aí um caminho para chegar em algo interessante, que é onde você está, essa estratégia que você usou, utilizando a família para se desenvolver pessoalmente. Eu acho que ficou muito claro para o nosso telespectador. Agradecer mais uma vez, um abraço, sucesso na sua jornada em 2017. Bom, eu que agradeço e agradeço também pelo livro, com certeza aqui vai ser uma ótima leitura, vou com certeza aqui aprender muitas coisas. Uma honra aqui participar do teu programa e me coloco aqui à disposição para futuros eventos que venham ocorrer aqui na TV Antena 10. Muito obrigado. Um abraço, Samuel. Você que nos acompanhou nessa manhã de domingo, uma ótima semana para você, um excelente 2017, o ano da alta performance, estaremos juntos aqui na sua TV Antena 10.